Cavalheiro, aqui está o meu cartão. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Meu Deus. Posso? Não, senhor. José Carioca, Rio de Janeiro, Brasil. Tem um dos seus? Hã? Tem um dos seus? Batalha. Muito obrigado. Donald Duck? O Pato Donald? O Pato Donald? Ora, venha de lá um abraço, um mesmo daqueles, um quebra-costelas, um bem carioca, bem amigo. Seja bem-vindo, meu caro, o Pato Donald. Veja você. Vamos sair por aí, vai conhecer o Rio, vamos a todos os lugares. Vamos a Tijuca, Copacabana, Furnas, Urca, Salgueiro, Laranjeiras, Botafogo, Andaraí, Meier, Jardim Botânico, Quinta, Campo de Santana, Cinelândia, Praça 11, São Cristóvão, Niterói, Paquetá, Avenida Atlântica, Leme, Leblon, Gávea, Pão de Açúcar e ao Corcovado. As you American say. Let's go see the town. Okay, so where do we go? Donald, I will show you the land of the samba. Samba? What samba? Ah, de samba! Não, cachaça. Que tal uma cachaçinha agora, hein? Saúde. Down the hatch, chop. Muito obrigado.